Aliás, Não, não, como não. vocês se conheceram é muito bom, É conta. muito bom, é muito bom. Era A um gente. date, era outro date. Era. Eu tava ficando com um menino e a gente tava saindo Um já dia você alguns. estava na Paulista andando de bicicleta. Pode começar do Ah, começo. tá. Eu tava ficando com um menino e a gente tava ficando já alguns dias. A gente foi sair de bicicleta, a gente tava apaixonadinho, assim, né? Naquele momento namorinho. E aí a gente combinou de ir pra uma festa, que no caso era o aniversário do Thiago Abravanel. E eu tinha combinado de ir com esse menino. Então tava tudo empolgado, vou encontrar com o menino, vai ser super gostoso, não sei o quê. Eis que, quando eu chego nessa festa, o menino aparece com o Rafa. E aí eu, assim, ah tá, então Ele tava com o ele Rafa? estava com o Rafa. Ele tava ficando com dois ao mesmo Tava tempo. ficando com dois ao mesmo tempo e na festa ele chegou com o Rafa. Traidor cupido ao mesmo Traidor tempo. cupido ao mesmo tempo. E aí eu olhei para aquele sinal e falei assim, nossa, então tá, né? Só que eu olhei pro Rafa e falei assim, nossa, que cara gato. Você falou, ai, que raiva Que desse raiva desse. gato. Pois é. E aí eu fiquei com os olhos no Rafa. Meio que apaguei o menino Gente, que e história fiquei com boa. os olhos no Rafa. E aí eu adicionei o Rafa no Orkut na época, né? Na época só tinha o Orkut. Adicionei o Rafa no Orkut e o Rafa não deu a menor pra mim. A menor bola pra mim. Esnobou, Me esnobou. esnobou Como completamente. todo homem alto. Me esnobou completamente. E aí a gente teve esse momento que a gente foi para um. Que eu fui para um barzinho. E eu encontrei nesse barzinho, X, na Praça Roosevelt, eu me encontrei com o Rafa. O Rafa tava lá. Sem Sem marcar. a gente, sem marcar, o Rafa tava lá. E eu lembro que ele tava assim. Vai brigar comigo. Ele tava sentadinho assim, com a pancinha dele, assim, bonitinha, com um cigarro na mão, ainda podia fumar dentro dos ambientes, com a cerveja assim, taraná. Aí ele me viu, Mauro, não sei o que, a gente começou a conversar. Aí ele me soltou, Tati, uma piscadela cafona, Ah, assim, não. ó. Ele soltou uma piscadela assim, Aí você falou, cafona. Aí eu falei assim, gente, apaixonei. me apaixonei. Me Você apaixonei. falou Foi a que piscadela. brega, que Que brega, que maravilhoso. maravilhoso, vem aqui. E já naquele momento a gente deu o primeiro beijo, que foi por conta desse cupido, que na verdade foi esse menino em Traidor comum, um traidor cupido. cupido. E desde lá foram 16 anos. 16 16 anos. anos. Você faz mais o tipo carente ciumento ou independente confio no meu taco? Ah, independente, confio no meu taco. Que Sou maravilha. zero ciumento, Ah, Tati. é? Vocês Zero. já tiveram fase de abrir a relação? A gente tem assunto polêmico. Assunto A polêmico. gente tem. Eu vou até um certo ponto nesse assunto. A gente tem as nossas regrinhas, nosso jeito de se Tem regrinhas. relacionar com relação a esse assunto. Muito bom. Mas é tudo um resultado daquilo que eu te falei. Nós conversamos sobre tudo, Tati. Nada pode ser tabu pra gente. A gente tem que realmente falar tudo o que a gente gosta, o que a gente não gosta, nossos desejos, o que que a gente quer, o que que a gente não quer. E total respeitando isso, assim. A gente conquistou isso, tá, E se Tati? você quer uma coisa, mas ele tá numa fase mais carente, aí você Ah, com volta? certeza. Você volta? Volto, volto. E aí E vice-versa. vice-versa. Estamos juntos, né? Apesar de a gente respeitar o individualismo de cada um, assim, a individualidade de cada um, tem, obviamente, esse bom senso de entender exatamente que somos um casal e que a gente. E somos um casal. É, que Então. tem a fase que o outro tá mais. Tem uma fase que você tá meio, ai, que vontade de ficar sozinho, mas o outro tá carentinho. Não, aí a Aí gente tem que vai, fazer. aí tem que Tem que fazer. O fazer. Rafa, ele é um pouco mais ciumento, mas. Ele não está concordando. Concordou. Ele é taurino? Ele é aquariano. Aliás, os dois, a Marina e o Rafa, fazem aniversário no mesmo Aquariano. dia. A gente tem o nosso modus operandi, né, Tati? Nosso jeito de se relacionar aqui. É muito engraçado que isso causou um enorme, assim, uma discussão acerca do que nós somos e O do que que é é um relacionamento, casamento? do que é casamento, porque a gente não mora junto. Nunca morou. Nunca morou e não pretendemos morar. Eu quero Nunca. morar sozinho para sempre. Isso com o meu cachorro, com o azeitona, meu pet. A gente não usa aliança, a gente nunca fez uma cerimônia religiosa ou de casamento, nenhuma festa. A gente não tem conta conjunta, a gente não pretende ter filhos, só pets, só somos pais de pets. Mas vocês dormem um na casa do outro, Às sim. vezes.
A gente já trabalha junto, né? Pra começar aí, Tati. Tem isso. Mas assim, a gente geralmente se vê como um casal nos, aos finais de semana. Uhum. Aí a gente fica junto, dorme junto e tudo mais. Mas a gente tem essa, esse tipo de relação que, tipo assim, aí as pessoas começaram a comentar: ah, então vocês não são casados. Ah, então vocês são amigos coloridos, não sei o quê. Pra mim, pouco importa, assim, o que, que as outras pessoas, tá dando... como elas denominam o nosso relacionamento. Pra mim, pra eles, tá funcionando, assim. A gente tá 16 anos e, claro que eu não associo só a isso. Mas eu acho que essas características, elas simbolizam uma coisa que a gente está entendendo o que é o nosso relacionamento. Independente de como culturalmente é a gente... Vocês. Exatamente. Como culturalmente a gente aprendeu, uhum. né? Qual? Wow.